3.300 jovens e juvenis comemoraram os 50 anos do primeiro Campuri realizado no Brasil, em Itapema, Santa Catarina. O evento comemorativo foi em Fraiburgo, no 18º Campuri de Desbravadores de Santa Catarina, entre os dias 2 e 6 de novembro. O destaque da programação foi o batismo de 67 desbravadores. Quando Cristo chamava adultos, ele dizia, vinde a mim. Mas as crianças, ele dizia, deixai vir a mim. Esses garotos e garotas, o coração deles, a natureza é ir a Cristo. E quando eles têm modelos e exemplos pelos diretores, pelos líderes da igreja, esses garotos ouvem, entendem a linguagem do céu e aceitam o chamado de Deus. Realmente impactante o número de batismos e de decisões desses garotos por Cristo Jesus. O objetivo desse campuri é que cada desbravador de Santa Catarina faça parte da geração de heróis. Além disso, os desbravadores fizeram projetos comunitários, testaram sua coragem em esportes radicais e se divertiram em gincanas. Além de aventuras radicais, projetos comunitários e gincanas, os desbravadores ainda alertaram a sociedade no sábado pela manhã contra o bullying, drogas, violência doméstica e álcool. É muito importante esse trabalho dos desbravadores e seria bom que todos aderissem a esse trabalho. Durante a noite, a programação também foi fantástica, com muito louvor. Senhor, eu quero brigar por ti. Que o Deus do céu é maior. E a pregação da palavra de Deus. Uma geração que fez diferença no passado, mas uma geração que faz diferença no presente. Nós temos aqui uma geração de heróis. Hoje de manhã, ao fazer um chamado para ser pastor, para ser líder, eu me impressionei com a quantidade de garotos e meninas comprometidos com isso. Isso é uma linguagem que está bem clara. São pais que têm amor pela igreja, são pais que falam bem da igreja, da instituição, são pais que amam a igreja e que têm filhos que também se apaixonam por aquilo que os seus pais se apaixonam. Talvez esse seria o grande diferencial da Associação Catarinense.